vivem 750 espécies de peixes, mas nenhum deles nada mais que os bagres. Os maiores chegam a medir 2 metros de comprimento. E segundo os biólogos, os grandes bagres da região, como é o caso dos dourados e surubins, chegam a nadar mais de 3.000 quilômetros só para a desova.